Oi gente, mais um vídeo no canal, eu sou o Cigano Igor, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ou bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. O nosso tema de hoje é um homem ou uma mulher está triste pensando em você, tá? E essa pessoa quer tomar algum tipo de decisão, vamos descobrir qual a decisão que essa pessoa quer tomar em relação a você, tá? Lembrando a todos que é uma tiragem generalizada, intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade. E vou revelar a letra também do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Um homem ou uma mulher está triste pensando em você e pensando em tomar uma atitude. Vou revelar para você que atitude vai ser essa. Vou revelar o que essa pessoa está pensando e a letra das iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido. Cigano Igor, aqui direto do YouTube para vocês, tá bom? Peço a vocês que compartilhem esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like, porque é uma forma que você ajuda o crescimento do nosso canal, tá bom? Opa, a carta virada aqui. Já foi, vamos aceitar. Quem tá gostando do canal aí? Quem tá gostando do canal, coloque nos comentários aí. A energia da mesa hoje é uma energia maravilhosa, a energia de um guia, de uma entidade que eu gosto muito, que eu respeito, que é do seu José Pilintra, tá? Então traz para cá a sua energia, traz para cá os seus pedidos, coloque 3 vezes o número 1 nos comentários e a palavra ativar. Número 1 é o número de inícios. Se você quer início de prosperidade, início de vida amorosa, início de fartura, coloque o número 1 e a palavra ativar nos comentários. Opção número 1 é o cristal roxo. Opção número 2 é o cristal amarelo. E a opção número 3 é o cristal da cor verde. Vamos dar início à nossa tiragem para quem escolheu a primeira opção, que é o cristal da cor roxa, tá? Vamos ver aqui o cristal da cor roxa. Um homem ou uma mulher está triste pensando em você, pensando em tomar uma atitude. Vou revelar que a atitude vai ser essa e o que essa pessoa está pensando. Para você que escolheu o cristal roxo, tá? Iniciamos aqui com 4 de paus. Essa pessoa está pensando em trazer uma estabilidade para vocês. É uma pessoa que deseja celebrar algum tipo de ocasião com você. Para muitos é uma amizade, tá, que está se iniciando e essa pessoa quer algo a mais, a não ser amizade apenas, tá? Essa pessoa aqui quer ter alegrias ao seu lado e está pensando demais em você, gostou de te ter conhecido. Algumas pessoas já conheceram essa pessoa há um tempo, tá? Mas nunca tiveram nada sério e esse ser humano está pensando em você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que entende que quando está próxima a você, sente algo diferente. Você desperta nessa pessoa o desejo e a vontade de amar e ser amado. É uma pessoa que já te vê de uma forma diferente, tá? Muitos de vocês estão conhecendo essa pessoa agora, está sendo algo que está florescendo aos poucos, tá? Aqui não é uma tiragem relacionada a alguém do seu passado. Pelo menos alguém que você tenha se relacionado. É alguém que você está conhecendo ou já conhece, mas nunca teve nada. Essa pessoa está triste porque não sabe como agir, não sabe como se abrir para você, ou tem medo de arriscar e você não gostar e acabar até a amizade. Então essa pessoa não sabe como agir. E está triste de não poder agir nesse momento, ou está triste por não ter agido ainda. Mas fato é que essa pessoa pensa sim, tá, em ter algo mais sério com você e pensa sim em botar os planos em prática, só que não sabe como fazer isso. A carta 9 de ouros fala que vai vir momentos favoráveis para que essa pessoa possa demonstrar para você o que sente, o que está sentindo e o que está querendo. Muitos de vocês que estão vendo esse vídeo vão se permitir vivenciar algum tipo de relação com essa pessoa. Pode ser uma amizade colorida, pode ser
algo mais sério, aí depende de cada um. Mas algum tipo de relacionamento você vai ter com essa pessoa, é o que é falado aqui, para a maioria das energias, tá? Esse ser humano acredita que agora vai estar no caminho certo para atingir esse objetivo. Qual o objetivo? Essa pessoa pensa assim em falar para você o que sente. Não sabe como fazer, não sabe como demonstrar. Mas aos poucos eu vejo que essa pessoa vai começar a ter coragem para dar o primeiro passo aí, tá? Teve gente que já recebeu aí o que está sendo falado aqui, né? Essa pessoa já agiu e está esperando aí algum tipo de sinal da sua parte para poder partir adiante. Mas fato é que essa pessoa espera colher algum tipo de relacionamento com você. Essa pessoa acredita demais que pode sim vir uma nova etapa para vocês. 4 de ouros. Aqui já fala que essa pessoa já tem apego a você, tá? É uma pessoa que não te esquece de jeito nenhum, fica pensando em você. E a pessoa acredita que vai sair alguma coisa boa se ele ou ela insistir. Então essa pessoa fará isso através de um convite que essa pessoa pretende te fazer para que vocês possam sair. Essa pessoa está tomando coragem, tá, para poder fazer esse convite para você. Existe aqui toda uma química, existe um desejo sexual também forte, um desejo, uma paixão. E essa pessoa acredita que pode sim proporcionar uma grande oportunidade para que vocês venham ter aí momentos juntos, tá? Essa pessoa está com mais compreensão que pode sim arriscar e pode ser que você corresponda. Então, para muitos de vocês que estão conhecendo uma pessoa, ou já conhece, está naquela paquera, essa pessoa sente sim vontade de estar com você. Não é só amizade, essa pessoa pretende sim arriscar, não sabe como fazer isso ainda, porém, é por pouco tempo, essa pessoa vai meter a cara e vai arriscar sim, porque o desejo aqui é um desejo forte. Essa pessoa vai pedir até auxílio a alguém para poder ajudar vocês aí. Fato é que vem uma conversa entre vocês. Depois dessa conversa vai ter algum tipo de início, ou início de relacionamento, ou uma amizade colorida. Depois de uma conversa que vocês vão ter algum tipo de início, tá? Aonde vocês vão agir com clareza e com verdade, e isso vai conquistar essa pessoa, vai deixar essa pessoa mais esperançosa e com mais certeza que pode dar certo. Porque afinal, quando começa com clareza, quando começa com honestidade, a tendência é que as coisas fluem de uma maneira boa, entendeu? Então, nos próximos dias aí, você, meu amigo ou minha amiga, vai ser surpreendido ou surpreendida, tá? Com boas notícias vindo dessa pessoa aí. 2 de espadas. 2 de espadas fala que essa pessoa não vai demorar a agir, como eu falei, por medo de perder essa oportunidade. Essa pessoa vai equilibrar essa situação aí, vai equilibrar o que sente, o que deseja, e vai agir logo para não deixar passar essa oportunidade, que é de tentar ter alguma coisa com você, né? Porque, como eu falei aqui, como eu relatei, há muito desejo aqui. Para algumas pessoas, você pode ser casada ou casado, ou pode ter alguém, ou essa pessoa pode ter alguém. Por isso, tem esse entrave, mas essa pessoa vai se decidir, porque quer viver algum tipo de história com você, como eu falei. Para quem não é um triângulo, um quarteto, sabe que a pessoa não tem ninguém, desconsidere isso. Tem que ler porque são muitas pessoas, tá? Para você que sabe que essa pessoa não tem ninguém, essa pessoa terminou com alguém recentemente, tá? E sim, vem você a oportunidade de ter uma vida amorosa de uma forma que possa ser retribuída. Essa pessoa não quer só momentos com você sexuais. A pessoa quer arriscar, quer ter um relacionamento forte, tá? Isso é para você que sabe que essa pessoa não tem ninguém. E para você que sabe que essa pessoa tem alguém, essa pessoa está decidindo ficar com você, tá? Mesmo tendo alguém, essa pessoa pretende equilibrar as coisas para ficar com você e poder seguir com você. Claro que cada caso é um caso, tá? É uma energia generalizada para a maioria das pessoas, mas fato é
que essa pessoa está encantado ou encantada com você. Vamos descobrir as iniciais dessa pessoa? Através da letra, do nome dela, do sobrenome ou do apelido? Pensa numa pessoa que você acha que pode ser e vamos ver se uma das letras sai. Caso não saia, não quer dizer que a tiragem não seja para você. É porque são muitas energias, tá? Energia da mesa hoje é do seu Zé Pilintra. Coloque aí 3 vezes o número 1 e a palavra ativar. Ative a energia do seu Zé na sua vida. Vamos ver aqui as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Primeira inicial, primeira letra é letra Y. Segunda letra é letra K. Terceira letra, letra A. Quarta letra, letra B. E a quinta letra do nome, sobrenome do apelido, a letra N. Uma dessas letras é da pessoa que foi falado aqui nesse vídeo, tá bom? Mas caso não tenha combinado com você, você pode assistir uma outra opção, tá? Ou participar também da nossa promoção, aonde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está sempre na tela do vídeo. Mesmo assim, as pessoas perguntam o número. A resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo, tá? Pelo WhatsApp. Resposta no mesmo dia, tá bom? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Não esqueça, vários áudios para comprovar a eficácia dos nossos trabalhos. Opção número 2 é o cristal da cor amarela, tá? Vamos ver. Um homem ou uma mulher está triste pensando em você e querendo tomar uma decisão. Vamos descobrir que decisão é essa. Vamos descobrir quem é essa pessoa. Traz para cá a energia desse ser humano. Lembrando a vocês que é uma tiragem generalizada e intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá? Eu aviso porque tem gente que literalmente acredita que a tiragem é para ela e acabou, não pode dar errado. E não é assim, por isso que tem a promoção que eu ofereço no canal. Bom, para você que escolheu o cristal da cor amarela, vamos descobrir quem é essa pessoa? Começamos com 2 de paus. O que o 2 de paus fala para gente, pessoal? 2 de paus é uma carta que fala que tem alguém apaixonado por você. Tá? Ou apaixonada. E essa pessoa realmente está passando por um momento de nostalgia e está sofrendo. Está triste. Por quê? Para muitos, essa pessoa tomou uma decisão errada, se afastou de você, tentou viver com alguém, ou está tentando viver com alguém, ou te traiu. Sendo que tudo está dando errado. Essa pessoa pode postar foto que está bem, que está maravilhoso, mas está tudo horrível. E a pessoa simplesmente não consegue tirar você dos pensamentos, tá? Essa pessoa aqui vai criar algum tipo de oportunidade para poder se reaproximar de você. Entenda? Essa pessoa aqui vai vir atrás de você. Pensa já em fazer isso, tá? E não vem, como eu posso te dizer, querendo te enganar, não. Vem com arrependimento. Por quê? Está sofrendo, sim, está triste. Essa pessoa está triste e arrependido ou arrependida. Muitos de vocês vão ter essa reconciliação caso você queira, porque a escolha é sua, tá? Mas que essa pessoa vem demonstrando por você interesse, ela vem. Alguém do seu passado. Para quem não quer uma reconciliação, tem uma pessoa que está apaixonada ou apaixonada por você, que tem uma amizade com você já, ou está iniciando uma amizade com você, que vai te propor algum tipo de relação também. Essa pessoa está gostando de você, tá? Essa pessoa aí é uma pessoa que aos poucos vai tentar te conquistar. Vai demonstrar impulsos amorosos por você. Mas, do modo em geral, para quem já teve relacionamento com essa pessoa,
do passado, essa pessoa do passado vai te perturbar querendo voltar para você, sim. A carta 5 de espadas fala que essa pessoa fez uma escolha errada e entrou em pleno sacrifício, tá? E essa pessoa vai tentar recuperar o que tinha com você, porque tem medo de perder você de vez. Essa pessoa tem medo que você siga a sua vida. Muitos de vocês já estão até seguindo a vida com outra pessoa, porém essa pessoa não consegue te esquecer e você também está muito preso a essa pessoa. Por quê? Como essa pessoa pensa demais em você, ela prende o seu pensamento a ela, tá? Ou a ele. E isso faz com que você fique perturbado ou perturbado. Fato é, na carta 10 de ouros fala de concretização familiar. Seja lá da forma que for, você que está vendo esse vídeo, esse ano você vai ter a concretização familiar que você tanto quer. Se você está solteira ou solteiro, você vai ter uma família. Você vai ter a pessoa que você quer. Ou uma nova pessoa. Aqui você vai ter um relacionamento. Vai ter um relacionamento. Chance de noivado, chance de casamento. Pode ser com essa pessoa na tiragem ou não. Aí você que vai escolher, tá? Reconciliação você vai ter, se você quiser. Ou essa amizade vai virar um relacionamento, se você quiser, tá? A escolha é sua, por isso que eu estou falando. A garantia que eu estou te dando aqui, que até o final do ano você vai estar num relacionamento sério, tá? Um relacionamento que vai te trazer estabilidade, vai te trazer segurança, vai te trazer bons momentos e vai te trazer uma paz. Por quê? Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que quando estão numa relação, num relacionamento, a sua vida anda de uma maneira onde tudo melhora, tudo. Você fica mais disposto ou disposta e isso traz para você estabilidade máxima, isso traz para você realizações, você se esforça mais para fazer suas coisas, você fica mais positivo ou positiva e as coisas fluem de uma maneira melhor. Então o que acontece? O que está sendo falado aqui? Até o final do ano você vai ter alguém que tem muito sentimento por você ao seu lado, tá? Use a sabedoria, faça a sua escolha com cautela, veja o que você quer de melhor para você, veja se vale a pena dar chance para essa pessoa do passado ou se é melhor você ter a pessoa nova. Fato é, o importante é que o seu Zé Pelinta, que é a energia da mesa do seu Zé, está trazendo para você isso. Filho, minha filha, até o final do ano você vai estar no relacionamento. Você coloca 3 vezes o número 1 nos comentários e a palavra ativar para você ativar a energia do seu Zé na sua vida. Seu Zé do bem, seu Zé traz para você tudo aquilo que você quer. Bom, 9 de paus. 9 de paus fala que sua vida amorosa vai ter uma grande movimentação, tá? Acredite nas possibilidades, porque vai acontecer o que você mais quer, tá? Chegou o seu momento. Essa pessoa do passado está sobrecarregada ou sobrecarregado, vai jogar tudo pro alto para vir atrás de você. Essa pessoa que você está conhecendo, de fato, ela sempre quis conhecer alguém que valorizasse ele ou ela da forma que você valoriza. Essa pessoa entende que você é uma pessoa boa e vale a pena o esforço para poder ficar ao seu lado. Essa pessoa está encantado ou encantada com você, tá? É o que a espiritualidade mandou te dizer no dia de hoje. Vamos descobrir o nome dessa pessoa através das letras iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido. Eu sou o Cigano Igor. Vamos pegar o baralho aqui e vamos ver as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Caso não saia nenhuma das iniciais, não tem problema. Não quer dizer que a tiragem não seja para você. É apenas uma tiragem para muita gente, né? E também você pode assistir o outro montinho. Vamos ver as iniciais do nome e do sobrenome dessa pessoa. A primeira letra é a letra T. A segunda letra é a letra V, do nome, do sobrenome, da inicial, do apelido. A terceira letra é a letra Q. A quarta letra é a letra W. A quinta letra é a letra G. Essas são as iniciais da pessoa, tá? Que está triste, que está pensando em você,
que está querendo tomar aí uma atitude, pensa nessa pessoa, vê se é esse um dos nomes dessa pessoa, faça a sua escolha, porque a felicidade vem para você. Até o final do ano, você vai estar no relacionamento. Gostou? Deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Dessa forma você ajuda a gente, tá? Pessoal, eu, Cigano Igor, tenho uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Você faz 5 perguntas, soca a sua energia para você saber o que você vai fazer ou não, tá? Resposta dada no mesmo dia, é o único canal que responde no mesmo dia, por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, ok? Um homem ou uma mulher está triste pensando em você e essa pessoa está querendo tomar uma atitude. Vamos descobrir as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Iniciamos com 9 de espadas. O 9 de espadas fala pra gente que essa pessoa é uma pessoa que hoje, tem um certo arrependimento e tem dúvidas. E está vivendo um momento de angústia e com um sentimento de culpa. Algo essa pessoa te fez e está com sentimento de culpa, tá? Essa pessoa, longe de você, está se sentindo sozinho ou sozinha. Em total arrependimento. Para algumas pessoas, é alguém que chutou a porta, falou que não voltaria, falou que não precisava de você, falou um monte de besteira para você e achou que não ia retroceder. Sendo que você faz falta. Essa pessoa sente a sua falta, essa pessoa sente o seu cheiro, sente a sua essência, independente do tempo que possa estar longe, tá? Aqui a espiritualidade manda te dizer o seguinte, através do valete de ouros. Notícias e mensagem dessa pessoa você vai ter. Desculpa, pessoal. Notícias e mensagem dessa pessoa você vai ter. Notícia essa que vem com essa pessoa te dando algum tipo de razão, algum tipo de estabilidade. Essa pessoa vai querer dizer que você está certa ou certo, tá? E essa pessoa vai tentar demonstrar para você que você está com a razão. Por que essa pessoa fará isso? Porque essa pessoa se encontra arrependido ou arrependida e quer te dar razão para favorecer essa quebra de gelo e para que vocês possam sim se aproximar. Nessa aproximação, essa pessoa acredita que pode sim mostrar para você que está diferente, que está mais maduro ou mais madura, está mais consciente e sabe o que quer. Então, essa pessoa tem a pretensão de demonstrar para você que está com mais compreensão. Essa pessoa vai demonstrar para você que pode sim ser uma pessoa melhor se você de fato der uma oportunidade para vocês se reconhecerem, para vocês se reaproximarem e descobrir um ao outro como vocês estão, se realmente houve mudança ou não. Fazendo isso, essa pessoa vai demonstrar para você que te deseja, vai demonstrar para você que pode sim te valorizar da forma que você queria. Essa pessoa tem dúvida se já é tarde demais ou não, tá? Mas essa pessoa pretende sim demonstrar para você que quer você. Como essa pessoa fará isso? Através de um convite para vocês se encontrarem, saírem, conversarem, tá? Claro que sempre tem uma segunda intenção no convite. Porém, essa pessoa vai vir com leveza, vai vir de uma forma mais devagar, vai vir de uma forma mais calma, tá? Que realmente essa pessoa se encontra arrependido ou arrependida, tá? Dependendo do que vocês conversarem, essa pessoa vai sim trazer algum tipo de novidade na sua vida. Ou seja, tudo depende da conversa que vocês vão ter para vocês darem um passo maior, tá, gente?
Fato é que essa pessoa, hoje, a energia dessa pessoa é de isolamento, é de solidão, é de tristeza. Alguma de vocês que estão vendo esse vídeo aí fez algum tipo de magia, ou jogou alguma praga, ou algum tipo de coisa espiritual você fez que realmente está dando certo. Essa pessoa já te vê de uma forma diferente, tá? Para quem não fez nada, é o seu pensamento que está atuando ao seu favor. Essa pessoa, entenda o que vai ser falado, a escolha é sua, mas eu tenho que dizer para você. Se você quer essa pessoa, você vai ter. Vem triunfo, vem sucesso para você. Se você não quer, apenas desconsidere, mas eu tenho que falar aqui. Tem gente que perde o tempo em colocar, não quero mais. Se não quer, não bota nada, entendeu? Mas eu tenho que falar para a maioria das pessoas, entendeu? Se você quiser essa pessoa, seu Zé manda te falar que você vai ter essa realização pessoal. Porque para você vai ser uma realização pessoal, porque você vai se sentir por cima, depois de tudo que você passou. 10 de paus, fala que essa pessoa está carregando o mundo nas costas aonde estiver. Essa pessoa achou que se largasse você ia se dar bem, tudo ia ficar melhor, tudo ia ficar muito bom. Está carregando o mundo nas costas, necessita de mudança, está querendo mudança, não sabe como agir, tá? E só você pode trazer alegria para essa pessoa neste momento, tá bom? É o que o seu Zé manda te dizer nessa energia maravilhosa da mesa. Mas lembrando, cada caso é um caso. Caso não combine com você, desconsidere ou participe da nossa promoção de 5 perguntas. Vamos descobrir as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Coloque 3 vezes o número 1 e a palavra ativar nos comentários para você ativar a energia do seu Zé na sua vida, tá, gente? Segue o nosso canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreva. Primeira inicial do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. A letra P, gente. Do nome, do sobrenome ou do apelido. Segunda inicial do nome, sobrenome ou do apelido, a letra O. Vamos para a terceira letrinha. A letra C. Quarta letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, a letra I. E a quinta e última letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, a letra M. Uma dessas letras é do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que hoje está muito arrependida de estar longe de você, ou você fez alguma coisa espiritual para essa pessoa. Fato é que você vai ter vitória sobre essa pessoa. Se você gostou, deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva em nosso canal para você ver sempre os vídeos em primeira mão quando for colocado. Eu sou o Cigano Igor, um beijo de luz para todos.